Fala, galerinha, Robert Games aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje estamos trazendo aqui, galerinha, o primeiro vídeo jogo do nosso canal. E desculpa, eu tava aqui num servidor sem querer. Mas, galerinha, estamos aqui hoje pra um vídeo de Mine Text. Vou criar um novo mundo aqui. E, galerinha, esse jogo eu acho muito massinha. É, né? Eu acabei de baixar ele. Tem uns 20 a 30 minutos, não sei. Deixa eu botar aqui 7. Tá no caminho. E galerinha, o jogo é muito migral. Ele. Ah, já tem um mundo chamado. Sim. Vou botar aqui vídeo. Não, vou botar. C. É, vou outra série. Aqui. E 7. Criar. Jogar. E galerinha, esse jogo ele foi inspirado no Minecraft. Deixa eu ver se eu botei aqui o negócio lá, ajeitei. E quando eu ajeito aquilo, eu venho com essas coisas aqui. Então, isso aqui é o quê? É tipo um kit sobrevivência. Vou clicar aqui. Galerinha, pra você ver o inventário, eu acho que é o pra você ver o inventário. Pra você sair do inventário, você clicar o também. É você ver as configurações em aqui, ó. Gente, que aqui você vê todos os botões, check salvo. E vamos. E aqui o jogo é muito massa. Ó, vou quebrar aqui. Você vê que com a pá ele quebra super rápido. É, galerinha. Esse vídeo aqui só fez um pouco dele. Eu vou sair daqui. Esse daqui era só um jeito do jogo que tá mostrando vocês aqui. Mas a gente vai criar aqui novo. Novo. Vamos clicar aqui, vamos botar série. Desculpa, galerinha, por eu estar botando um bocado de vez errado aqui. O meu teclado aqui tá meio apagado. É, eu vou criar. Sim. Se você estivesse perguntando aí, sim, eu vou criar uma série desse jogo. Série. E se, por favor, galerinha, apoiem a série. Eu quero muito fazer uma série de um jogo. E eu não estou trazendo Minecraft ainda porque não dá. Eu tô vendo nenhumas coisas no meu computador aqui. Aí eu ainda não instalei. Puxa. Tamanho teste. Vou transformar aqui. Vamos clicar nele. Clicar nele. E aqui. E vai estar abrindo, galerinha. E nós vamos começar aqui a série. O nome da série, não sei qual vai ser. Eu vou deixar aí pra vocês decidirem. O jeito é muito fácil de quebrar bloco, essas coisas, só se pressionar. Quase um pouco a mesma coisa de Minecraft. Só
só a diferença de abrir o inventário. Só tem essa diferença. Eu vou pedir desculpa pelo lag aqui. Como eu tô usando aqui um gravador, ele tá tipo bugando. Aí tá com lag demais. Meu PC não foi feito pra gravar jogos. Mas vamos lá, meu PC. Vou jogar isso aqui fora. Eu vou querer isso. Ou se jogar as coisas fora, galera, é só clicar cá. Mas se você largar e se quiser pegar de volta, você não chega aqui perto dele só. Tem que chegar perto dele e clicar. Clicar como se fosse quebrar ele. Como se fosse quebrar ele e ele volta. Mas eu não vou quebrar como se fosse voltar aqui. Como eu vou ganhar todas as coisas. E vamos lá, eu vou matar aquele porquinho ali. Aqui, vamos lá. Vou dar um pequeno. Vou ver aqui a vocês. Pra vocês clicar pra escrever, galera. É normal, vocês clicam aqui. E bota o que vocês querem e aperta Enter. Vocês veem que sai ali do lado. Abre o inventário. Abre o inventário aqui. A coisa que eu gostei nele é que existe é econômico. Estica econômico, é isso aí, galerinha. Nova moda. Eu vou tentar resolver esse problema do lag. E se eu conseguir, eu vou trazer aqui mais menos lag pra vocês. Vou fazer aqui uma picareta. Picareta é maluca. Faz coisas absurdas. Ela quebra uma pedra loguinho. Ela quebra uma pedra loguinho. Isso que eu peguei a galerinha cantando aqui horrivelmente. Quebrar aqui pra baixo. Descer pra baixo. Aqui, galerinha. Ó, galerinha, essa textura vermelha aí é. Eu não sei o que é. É uma textura. É bugou. Acho que é um PC. Um PC. Bugou a textura e tá ficando tudo vermelho. Só quando eu pego os blocos, você vê que não fica mais vermelho. Tô sinceramente pensando em fazer uma casa aqui. Deixa eu tentar aqui. Vou clicar aqui no de novo. Talvez eu deixe aí no meu no canal aí de um parceiro meu. Esse aqui. Ah, é só pra falar. O nosso inventário é já uma craft table. Eu sempre me esqueço disso. Acostumado muito com Minecraft, né? E aí nós vamos fazer aqui o quê? Demais, eu vou fazer um machado. Aqui, coisa.
Aproveitar esse stick aqui já. Desculpa, galerinha, se eu ficar um pouco sem falar, porque eu não sei o que eu faço. Vai ser dois vídeos, galerinha. Hoje. Os dois vai ser de maneira de teste. Teste. Eu vou estar jogando aqui a série com vocês. Espero aí que vocês gostem, viu? E se vocês souberem como resolve esse negócio de tudo ficar assim vermelho, fala aí pra mim, galerinha, que vai ajudar muito. Eu vou trazer a qualidade do vídeo melhor pra vocês. Vai estar ajudando a mim e a vocês. Acho que assim já dá. Acho que tá feito já. Se você estivesse perguntando o que eu tô fazendo aqui, eu tô fazendo uma escada. Oh, desculpa aí. Vou fazer uma escada. Eu ainda não joguei. Eu acabei de baixar o jogo, galerinha. É assim que faz mesmo. Poxa, mas cada um faz uma. Sei que a cada um vai fazer três com uma Minecraft. Umas coisas boas que tem no Minecraft, mas ainda dá vontade de jogar Minecraft, né? Se vocês se perguntarem aí, sim, acho que também tem servidor. Eu, no segundo vídeo, eu vou estar procurando servidor pra jogar. Tomara que eu ache um bom aí. Se eu não trazer, galerinha, vi o segundo vídeo de Minecraft que eu não achei um servidor da qualidade de vocês, galera, pra vocês assistirem. Ah, não. Vai que quebra rápido. Galera, se vocês souberem como resolver isso. Pegar, clicar aqui no slot 3 e vou pegar um pouquinho de madeira. A madeira demora um pouco para quebrar e eu vou estar deixando na descrição do vídeo. Não sei se vou estar deixando logo, mas eu, talvez se não sair nesse canal, vai ser no canal Levin Tutu lá, que foi lá que ele disse que vai postar de como baixar o Minitest Text. Não sei se vai ser hoje, logo hoje. É que eu sou dono do canal agora. Sou dono do canal Neven Tutu. Eu vou estar trazendo um tutorial lá. Jesus canal. Então, galerinha, eu acho que eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o like favorito. Compartilhe o vídeo. E deixe seu like para eu querer. Eu quero saber se vocês querem que eu continue trazendo esse jogo. E, galera, ele é muito massa. Ele pode ter assim a textura do Minecraft ruim, mas o jogo vale muito a pena. Se vocês quiserem jogar aí, podem jogar. Ele é um jogo muito, eu achei ele leve e muito massa. Os quests dele, é o mesmo. Alguns são mesmo do Minecraft original. Aí, como vocês viram, foi uma fornalha.
Tomara que no vídeo não tenha saído essas bugadas que dá quando a gente criou alguma coisa. Tá aqui. Deixa eu ver aqui, galera. Se com madeira a gente pode sentar com alguma coisa. Eu não sei porque não tá querendo fazer. Eu acho que aqui não tem o carvão vegetal que eu tentei fazer antes aqui, não consegui. Não tem carvão vegetal não. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like favorito, compartilhe o vídeo com seus amigos e divulgue o canal. E não deixe de se inscrever. E fui.